Galera, eu tô aqui no início do vídeo pra pedir pra vocês deixarem o like nesse vídeo que é muito importante. Se vocês forem novos aqui no canal, se inscreve e ativa o sininho pra vocês não perderem nenhum vídeo. Compartilha com todos os seus amigos nas suas redes sociais e segue no meu Instagram que tá aqui na tela, junto com as minhas outras redes sociais também tá na descrição, fechou? Segue lá que é muito importante, deixa o seu like, vamos bater a meta de 500 likes. E se você gosta do MC Kevinho, comenta hashtag MC Kevinho. Se você já deixou o like nesse vídeo, comenta hashtag like. Se você quer um salve, comenta hashtag salve, fechou? Então é isso, galera, fica com o vídeo e é nóis! Então, quer só com a minha cara? Só tem um probleminha, eu sou treinado. Então, ela tá afim de zoar com a minha cara. Diz que eu sou fraco, que eu sou isso, sou aquilo. Caraca, brinquedo, hoje você veio pra escola, hoje? Faz mocota já que a Zola voltou e você vem decidir só vir hoje. Ah, o que você quer? É porque que você tá férias adiantado, tá ligado? Só o quê? Férias adiantado. Férias adiantado, a gente já teve férias, porque ele tava reformando esse bagulho aí. E ó, já que você falou que tava de férias, você aproveita pra fazer alguma música que preste? Não. Segundo o César e tal, sabe os macacos animais. Falando em música, eu sabia que minha música vai lançar hoje? Já lançou? Minha nova música com o Matheus e Cauã? Tô sabendo assim por cima, assim, porque é eu citei os paredão pra ele. Paredão, o bagulho lançou hoje, que negócio de paredão. Paredão, isso é da sua época, porque você acredita? Tá. Vamos lá pra sala que hoje eu tô ansioso. Minha música tá batendo recorde de visualizações, você não tá ligado? Você acredita? Chegou no em alto do YouTube? Ah, filho, em alto do YouTube mundial já. Você tá pensando o quê? Embora que aquela bagulho daquele em alto do YouTube lá tá todo louco, né? Porque eu só vejo vídeo nada a ver lá. Não tem nem mais de jogos. Que eu gostava de ver vídeo de jogo, sabe? Você acredita? E agora o YouTube não coloca nem jogo mais lá. É, dividiu tudo. É uma sacanagem, sabe? É. Mas beleza, beleza. Fazer o quê, né? A gente supera isso aí. Então, em geral, né? É, então. Mas no em alta geral não aparece nada. Mas beleza, né? E aí, rapaziada? Você acredita? Tá chegando. Lá, lá, lá. Eu acho que sabe tanto que perderam as vozes, né? Não, né, velho? Ninguém fala com a gente. Pô. Os caras tudo... esquecendo mal e tal. Mangação mesmo isso aqui. E aí, galera? E aí, Fioche? E aí, Petinho? E aí, Davi? E aí, Lan? Lan não, mano. É o Bin Laden. Tô tranquilo. Beleza. Tá, turma, vamos começar a trabalhar hoje. Porque hoje. Pera. O acontecendo? Você tá diferente? Aproveitou então, as férias, né? Pra dar uma mudança aí, né? Eita, ó. Até a voz tá diferente. Tá uma outra estrela. Eu tô me inspirando no Pablo Vittar, entendeu? É o quê? Sai de cima da mesa. Você mesmo falou a gente que não pode ficar em cima da mesa. E agora você fica em cima da mesa? Eu disse que eu mudei. Bom, pessoal. Hoje a gente vai analisar a música do... Ô, brinquedo. Desce daí. Só porque ele pode, você não pode, não. Eu não posso. Você pode? Menino, brincadeira. Tá, vamos fazer o que hoje na aula? Aí vai ver a tua música aí. Entendeu? Ó, toma aí a letra. A gente vai analisar a minha música hoje? Exatamente. Você acredita? Eita! Eita, foi mal. Eu não cometi nenhum delito aqui hoje. Tá, entendeu? Tá. Kunzila, meu papel vem branco. Oh, pera aí, o meu também tá em branco aqui, ó. Tá em branco, não tem nada escrito. Ó, pessoal, na moral, você faz uma coisa na real melhor, né? Ó, por que você botou uma bandana de cabeça na boca? É, mãe. Que estilo novo, hein? É uma bandana daquelas que eu coloco no cabelo. Não, isso é coisa da vida, entendeu? Vai lá. Tá, eu vou sentar aqui. Tá, e não vai ter a letra, não? É pra gente, você vai ditando a letra e a gente entra no fluxo, então, né? Tu sabe, porque a música é tua. A música é sua, né? Eu sei a mesma música, começa assim. Ela tá afim de zoar com a minha cara. Tá, eu tô sem voz, assim, sabe? Aí, às vezes eu me empolgo. Tive muito show, sabe? Bom, gente... Hoje, como eu disse que tá muito reverso,
Mano, para de subir em cima da mesa, tá me dando agonia, velho. Eu não posso subir em cima de mesa, então sai de cima do piroco, dá respeito pra esses alunos. Se, ó, se a galera lá fora ver, tu tá lascado, tu sabe disso. Ah, tem um Ash Ketchum aqui, ó, tem um Ash Ketchum versão 2017. Você tem um bilado, hein. Davi. Ah, foi mal, aí. É, porque eu tô muito mudado. Então, pra festejar essa mudança, eu quero propor nada mais, nada menos que o próprio cantor, né? Que o cantor que a música que a gente vai analisar hoje é o Kevinho. Ele não vai querer vinho, vai querer champanhe. Então, ele vai falar pra gente. Piada, e a gente vai analisar. Piada do século. É eu? Não. Sim. Tá brincando com a minha cara que eu vou ter que dar aula aqui. Você não vai ter que dar aula, você vai ter que falar a sua música e a gente vai falar, a gente entendeu isso aqui. Tá, tá, mas. É, e por que 2 mais 2 é fixe? Eu nunca entendi isso. Sei, esses gringos aí. Esses gringos aí é. Tudo doido. Eu nunca entendi. Tá, ó, começa assim, ó. A primeira frase da minha música era assim, ó. Ela tá afim de zoar com a minha cara. É assim, sabia? Tá, então a gente pode concluir o quê? Que ela é zoeira. É, isso aí. Ela é meio retardada. Retardada completamente ela é, mas beleza. É letra minha, né? Então, eu tava inspirado nesse momento. Eu tava meio transtornado assim, sabe? Tá, aí ó, vou pra segunda parte. Disse que eu sou fraco, que eu deixo... pera, eu esqueci a minha letra. É assim, disse que eu sou fraco, que eu sou isso, sou aquilo. Eu não sou fraco não, faço academia, ué. Ó, oh, tá vendo? Ó, o Anderson Silva, ele não é bombado, né? Quem é Anderson Silva? Então pronto. Não sabe quem luta é. Do kickboxing. Da WWE. WWE. É, UFC. Luta do UFC, cara. Anderson Silva. Tá, mas o que vocês entenderam desse trecho aí da música? Já que quem mandar aqui agora sou eu, então vamos falando. Senta aí todo mundo que sobrou mesmo agora. Acredito. Tá. Eu entendi que assim, que você não é fraco. Brinquedo. Mas você é o mesmo peraí, tempo. Peraí. Brinquedo Austin da Silva falido. Senta, obrigado. É o nome dele, sabe? Quando ele completa aí, quando eu falo. Ah, assim, entendi. Falido no meio, então. É brinquedo falido Austin, né? Eu sei o nome, eu não sou pai pra registrar. Tá, deixa eu sentar aqui, né? Porque eu gosto de olhar pra cara de vocês sentado, porque você acredita, né? Tá, então fala o que você achou. Eu achei muito massa. Vi a coerência em pessoa aí nessa letra. Vi que tá, o cara gente, fala que ele é fraco, mas ele é forte. Quando você tá ótimo. Peraí, você tirou o seu despertador inflável do bolso de novo, foi? Você ainda não desistiu com essa loja de coisas infláveis, não foi? Não, pô. Ó, a gente tá produzindo até, ó. Eita, vai fazer costura-chave. Ô, louco. Tá. Fim. Carnaval, parte, entendeu? A outra parte da música. Sabe muito bem que a gente nunca teve nada. Pra aparecer. Jura que terminou comigo. Tá vendo? Ele tá alegando que eles tiveram treta no WhatsApp. E é isso aí. Não digo que eu fiz isso, eu não pensei, não. Mas beleza. Tá, eu vou dar um pulinho assim, mais um pouco da letra, porque, né? Não vou dar pulo não, vou continuar. Aí, assim, o refrão é assim, ó. Vai dar de cara no chão, não tem mais perigo. Pode funcionar com outro, mas não comigo. Aí, repete outra vez. Tá vendo? Aquilo vai ser mais perdido de novo. Godzilla, por que desgraça tu trouxe uma cama pra tu e não trouxe uma pra mim? É porque. Ah, mano. Sei lá, pô. Brinquedo Austin falei assim, do assim, cara no chão. Vai dar de cara. Ô, mano, o brinquedo tá merecendo nota boa aí, ó. Na real. Por quê? Porque ele tá entendendo o assunto e eu quebrei sua cama inflável. Vamos dormir. Tá. Agora eu vou continuar, tá? Vou continuar. Ah, senta aí, brinquedo. Aí lá, a outra parte é assim, ó. Vai dar de cara no chão. Nem acredita que eu tô louco pra ver ela jogando na pista. Eu tô sem ritmo, sabe? Mas beleza. Tô bem triste. Tá vendo? Eu acho que ela vai pular, tá? Acho que ela vai pular. Você normal, ó. Toma aí, ó. Pra ver se você fica com ritmo. Beleza. O cara dá cerveja pra me beber no meio da escola. Suave, não é isso? Com uma escola de qualidade. Hoje eu mudei, entendeu? Tá, ó. Eu vou continuar então. Ó lá. Agora é a outra parte. Se ela quer dançar, deixa ela dançar. Se ela quer beijar, deixa ela beijar. Se ela quer até
Isso aí retrata a liberdade da mulher brasileira nos dias atuais. No fanfarafafã? Você acredita, vendo? É, acabou minha letra. Vendo que minha música é boa? É, eu gostei, né? Cara no chão. O filósofo Piton também deverá gostar. O quê? Nada não. Tá. Ô, gente, quem quer tomar um chope depois dessa aula aqui? Que essa aula tá muito chata, cara. Nem eu tô gostando de beber pra minha aula. Sou de menor. Eu sou maior. Bota aqui, ó. Bota aqui, que é hoje que eu tô feliz porque minha música tá fazendo muito sucesso, sabia? Hoje, Tô ligado. A parada é explosão, mano. Aqui é hitmaker, filho.